Oi, gente! Tudo bem com vocês? Quanto tempo! Ai, meu Deus do céu! Eu sei que vocês vão ficar bravos comigo porque eu tinha prometido de fazer vídeos mais seguidas, né? Mas eu não tô conseguindo esse tempo, gente, me perdoem. É que eu trabalho de segunda a sábado, meu esposo também trabalha e a gente só tem o domingo mesmo pra estar fazendo algumas coisas em casa, reforminha e tudo mais. E até nos domingos muitas vezes a gente não tá conseguindo porque a gente tem uns compromissos aí. Durante a noite e pela manhã, e se torna muito curto e passa muito rápido o tempo. Mas a gente já tá resolvendo isso, tá? A gente vai conseguir organizar essas coisas e vai ficar tudo certo. Espero que vocês estejam bem. Se não tiver no final do dia, vão estar todo mundo bem, pra glória de Deus. E vamos a mais um vídeo aqui no canal. Pra você que ainda não me conhece, meu nome é Fernanda Costa e sejam muito bem-vindos. Eu vou fazer um pequeno tour aqui pela loja para mostrar para vocês, tá bom? Para vocês conhecerem aqui aonde eu passo a maior parte do meu tempo. Essa loja não é minha, tá, gente? Eu só trabalho aqui, tá bom? Ó, pessoal, deixa eu mostrar e começar por aqui. Aqui é o nosso depósito e também é o lugar que eu tomo meu cafezinho de manhã cedo, na parte da tarde, porque almoçar eu almoço em casa. Então aqui, ó, tem micro-ondas, tem as coisas que eu ponho café ali. Tem algumas caixas aqui, que é onde a gente guarda alguns produtos que tá sobrando, alguns livros. Essas caixas eu uso para botar, guardar coisas aqui dentro. Tem essa geladeirinha aqui. Aqui a gente tem essa portinha, que é a porta do banheiro. É um espaço pequenininho, mas bem quentinho aqui para agora que tá frio, né? Ótimo. Agora eu vou mostrar para vocês. Aqui é a loja. Inclusive, a gente, tá chovendo e tá bastante frio aqui hoje. Olha a chuva, olha o tempo, como tá bem nublado. Olha. Ó, agora eu vou mostrar pra vocês aqui a loja, ó. Uma livraria e papelaria junto, tá? Tá vendo, ó? Viu? Tem algumas canetas, alguns papéis. Aqui também tem algumas coisas de material escolar, algumas bíblias, alguns chaveiros, algumas bijuterias, tudo materiais cristãos, tá? Aqui também a gente tem os quadros, bem bonito. Cujo esse aqui eu tenho lá na minha casa, eu vou mostrar pra vocês depois. Ficou bem bonito o meu espacinho onde eu coloquei ele. Olha que lindo. Ali em cima são bíblias de estudos. Tá vendo? Aí aqui tem mais um pouco de camisetas também. E aí aqui tem mais uma prateleira também com mais alguns livros, ó. Aqui são prateleiras de bíblias. É isso, gente, né? Agora meio-dia, eu tô saindo daqui, vou ir pra casa dar almoço pra minha filha, porque ela tem que ir pro colégio. Vou ajeitar algumas coisinhas bem rápidas ali, porque o tempo é curto. Até porque eu vou levar aí uns 15, 20 minutos até ir pra casa, porque a minha casa é um pouquinho longe aqui do meu trabalho. Então o tempo vai ser bem curto, não vou poder fazer muita coisa por lá. Então, gente, fechou aqui o horário, deixa eu mostrar pra vocês. Olha. Tá vendo ali, ó? Fechou ele certinho, horário, meio-dia em ponto. Vou apagar aqui as luzes, né? Pra deixar tudo direitinho. Indo, olha só, aguaceiro que tá. Eu vou molhar todos os meus pés, mas faz parte. Eu vou ficar mostrando pra vocês todo o caminho que eu tô fazendo até em casa.
Então vamos ver quanto tempo eu levo para chegar até em casa. Gente, deixa eu mostrar pra vocês. A iluminação vai ficar escura porque é tudo escuro, tá? Vou ligar aqui pra vocês dar uma olhada. Olha só, gente, minha casa tá suja. Dia de chuva ela fica um horror. O chão tá podre. Olha o barredo que fica na porta de casa, praticamente, com esse entra e sai. Aqui em casa também. Cheguei agora. Que hora é, Kimbri? Oi, filha. Que hora é pra mim? Ó, é meio dia e meia, gente, agora. Vocês viram todo o trajeto que eu fiz. Ah, outra coisa, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Lembra que o último vídeo que eu postei, eu falei pra vocês que ia mostrar a sala de jantar concluído, né? No fim, na verdade, a gente acabou não concluindo a sala. Continua a mesma coisa, ter que lixar, rejuntar direitinho nas beiradas e passar massa corrida naquela parede ali também. Mas... desculpa que tá tudo bagunçado. Deixa eu abrir aqui a cortina. Vai ficar um pouquinho mais claro pra vocês dar uma olhadinha. Ó, gente, eu botei esse espelho aqui nessa parede porque eu achei que ela ficou muito, sabe? Muito assim, sei lá, estranha, sem nada nela. Eu botei esse espelho. A mesa de jantar, ela tá aqui, mas não é aqui o lugar dela. Ela só tá fora do lugar porque a gente vai instalar ali em cima, ó. Um lustre que eu comprei. Queria muito uma peça dessa. Sonhava com isso quando eu vi, quando era criança, numa casa de uma patroa da minha mãe. Eu achava tão bonito. Eu disse que um dia eu ia ter na minha casa. Daí a gente tá arrumando e depois, quando tiver instalado, eu mostro pra vocês. Essa mesa a gente botou aqui pro meu esposo poder subir pra instalar lá em cima, porque como a mesa é de vidro, não dá pra subir em cima, né? Então tá tudo bagunçado ali, não reparem, tá? Ó, aqui, ó, lembra que eu falei pra você sobre aquele quadro que tinha lá na loja? Olha que fofo que ele ficou aqui, ó. Olha que lindo. Ó, eu e minha casa serviremos ao Senhor. Ali tem outro quadrinho bem bonito. Eu coloquei umas borboletinhas nele pra ficar mais bonito. Coloquei ali em cima umas plantinhas maravilhosas, umas jiboias incríveis. Como eu disse, a parede ainda não foi finalizada. Não passamos massa corrida nela, ainda está faltando passar. Certo? Mas a sala já ficou meio que decoradinha um pouquinho. Assim, a gente só botou o espelho, arrumou aquele cantinho ali. A mesa vai ficar ali onde tá aquela mesa azul. É, quero comprar outra cortina pra botar ali e trocar essa janela que eu não aguento mais ela. Tá? É, como eu disse, eu ia fazer almoço pra minha filha, mas ela já fez. Ah, gente, isso aqui eu não vou mostrar pra vocês, a bancada. Porque isso é para um outro vídeo que eu vou mostrar para vocês de reforma. Daí vocês vão ver como é que tá.
Olha essa louça, gente. Que loucura. Ontem de noite eu não lavei a louça. Não consegui lavar a louça porque a gente tava nessa questão de correria com os compromissos. Daí eu acabei não lavando. Olha só isso, que horror. Deleta isso, tá? Deleta essa bagunça. Eu vou tentar lavar essa louça agora antes de trabalhar. O chão aqui também tá um caos. Um caos, gente. É só pra vocês verem como é que tá a correria do dia a dia. Minha touquinha que eu falei, né? Que eu tinha colocado pra tapar meu ouvido por causa do frio. Então é isso, gente. Mostrei pra vocês todo o meu trajeto até em casa no meio-dia. E agora eu vou aqui lavar essa louça rapidinho, porque senão não vai dar tempo. Já é meio-dia e meia já. Minha filha daqui a pouco já vai sair pro colégio. 1h30 tem que estar saindo daqui. Então vou ver se eu consigo lavar essa loucinha ali rapidinho. Vocês vão acompanhando aí, tá bom? Beijo. Eu lavei 90% da louça, daí ficou essas tarefas que não vai dar tempo de lavar. E aquela boca ali que eu tenho que arear ela, porque ela tá bem suja. Aqui tá todas as louças que eu já lavei, ó. Tá tudo limpinho, direitinho. Agora tem que secar e guardar, mas eu acho que não vai dar tempo. Não sei. O chão eu queria dar uma passadinha de pano aqui e varrer, mas também acho que não vai dar tempo. Eu vou dar preferência por ir secando e guardando essa louça, em vez de limpar o chão. Porque como tá chovendo e vai sujar de novo... Aí quando eu chegar, eu dou uma limpada no chão. Vou mostrar pra vocês, povo, o que eu fiz, né? Agora que eu cheguei do trabalho. Eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz. Eu coloquei essa plantinha aqui. O vaso, vocês deletam que tá meio sujo, porque eu tava mexendo na terra, tá? Então o vaso acabou ficando sujo. Depois a gente limpa aquilo ali. Eu botei essa plantinha aqui nesse canto. Achei que ficou super bacana. Né, ficou ótimo. Ela é um ficus, se não me engane. Meu esposo tá aqui, que a gente tá fazendo isso aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá um pouco escuro. Não sei se vocês vão enxergar direitinho, mas enfim. Isso aqui é um lustre que eu realizei. Este sonho de comprar isso. Acho que desde que eu era criança eu tinha um sonho de ter um troço desse. E o que, que a gente tá fazendo? A gente tá trocando os ferrinhos. Trocando este prata por esse ferrinho preto. Porque ele é mais forte e esse de prata tá quebrando. Então, eu corro o risco de cair. Essas bolinhas aqui, ó, são pesadas. Corre o risco dela cair, quebrar. Ou de cair em cima da mesa de vidro, né? E acabar, dependendo, né, quantas for caindo, quebrar a mesa também. Então, a gente tá, pra evitar isso, trocando... Essas pecinhas aqui, ó, tirando essas aqui, tá vendo, de prata, ó, substituindo por essas aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, as bolinhas dele, ixi, aqui.
Ó, as bolinhas deles estão todas aqui dentro dessa bacia. Eu já lavei elas. Estão todas lavadinhas, bem limpinhas. Eu tirei pra ficar mais leve ali o suporte, né? Estiver colocando lá em cima, não ficar tão pesado. Aí, depois eu coloco todos eles de novo ali. Olha aqui essa parte dos cristais, que bonito. E é isso, por isso que tá essa bagunça aqui. Na sala, ó, tá essa bagunça. A mesa aí fora do lugar, essa bagunça toda, o chão tá daquele jeito. Olha a sujeira. Deletem. Porque eu não vou limpar a casa hoje. Vou ajeitar as coisas e vou varrer, mas tipo, lavar essas coisas essa hora da noite, não. Olha só, gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Vai ligar ali o celular, ó, tá vendo? É 2:04 da manhã de quinta-feira, olha. E a recém que a gente conseguiu, finalmente, instalar esse lustre. Então, ele ficou assim, tá um pouco escuro, muito escuro aqui. Porque essa peça aqui tá sem luz e agora é de noite, né? Como eu disse pra vocês, de madrugada, na verdade. E parece ser simples, mas não é simples organizar ele, não. Ele não tá pronto, tá? Eu não botei as bolinhas nas pontas dele, porque eu vou limpar ele amanhã. Mas trocamos todos aqueles aramezinhos, um por um, são 81 aramezinhos para ser trocados. E é um ferro bem grossinho, então muito difícil de entrar no buraquinho ali. A gente teve que puxar com alicate, então deu bastante trabalho para trocar todos os parafusos. Mas pelo menos agora eu tenho certeza que daí ele não vai cair. Né? Pelo menos por conta daqueles aramezinhos não vai cair. Viu que bonito que ficou? Claro que, não sei se vocês perceberam, mas por tudo aqui ser branco nessa peça, acaba que ele não se destaca, né? Mas como eu havia dito no outro vídeo, que é anterior a esse, eu vou pintar essa sala toda. Vou pintar ela com uma cor um pouco mais escurinha e aí vai aparecer ele melhor. Tá vendo, ó? Teto branco, parede branca, cortina tudo branco. Essa parede aqui também a gente ainda não passou o vernizinho assim. Não sei se é verniz que fala, mas é alguma coisa que passa aí. Que ele fica bem brilhoso, branquinho, bem brilhoso. Mas é isso, eu dei uma ajeitada aqui na casa agora de noite pra deixar tudo organizadinho. Tava cheio de lixo no chão, não lavei nada, tá, gente? Eu só varri aqui pra tirar a sujeira. Não vou colocar as mesas, essa mesa no lugar ainda, porque eu vou subir ainda naquela pra poder limpar o lustre lá em cima. Então, por enquanto, vai ficar essa bagunça aí, das mesas fora do lugar. Ali as baguncinhas do meu esposo, que ele vai ter que levar lá pra trás amanhã, que agora já tá tarde. E é isso, ó. O chão foi varrido, só não foi lavado. Lá na cozinha ali também, ó, tá tudo organizadinho, tem algumas amontoeirinhas aqui. Agora tem um pouco de louça da janta que a gente jantou. Um pouquinho de louça. Isso aqui tá limpo, esse copo, essa jarrinha tá limpa. O fogão aqui também tá sujinho ali, que a gente fez comida, mas enfim. Minha filha tava na sala, olhando TV. Na realidade, olhando TV não, né? Já tá dormindo, porque ela ficou olhando TV enquanto a gente tava arrumando, pegou no sono e vai dormir por ali hoje. Tá bom? É isso, meus amores, então eu vou me despedindo desse vídeo por aqui, muito obrigada a todos, tenham uma boa noite, eu vou descansar que amanhã tenho que levantar cedo. Se você gostou desse vídeo, vai deixando seu like, ativa lá os sininhos de notificação para que você não vai perder nenhum vídeo por aqui. Também comenta lá o que você tá achando aí da nossa reforminha, das coisinhas que a gente vai organizando por aqui. Eu espero que tenha sido muito útil para vocês, muito obrigada a todos, Deus abençoe, um grande beijo.